Aqui vai ter que desmontar tudo, mano, ó. Olha a folga que tá na biela, ó. Esse aqui é na biela, ó. Ó. Então aqui a olho nu dá pra ver isso aqui. Imagina aqui, ó. Olha a situação. A folga. Tava cheio de malha aqui, ó. A parte do cilindro aqui, ó. Aqui vai ter que abrir tudo.